Olá, sejam todos bem-vindos ao Natural. Hoje eu tenho uma dica bem bacana para você que está sofrendo aí com alguns tipos de problema. Vamos falar dos benefícios da água de arroz para a pele e também para o cabelo. Porém, a dica de hoje é um pouco diferente das convencionais que você já ouviu falar aí de água de arroz. Bom, mas antes, deixa eu te perguntar se você já é inscrito do canal. Se não for, se inscreve e ativa as notificações. Vamos lá então ver os benefícios dessa água de arroz para a pele e também para o seu cabelo. Reduz espinhas, diminui os poros, reduz a oleosidade, diminui manchas na pele. Também alivia a dermatite, diminui a queda capilar. Se você está sofrendo com queda de cabelo, essa dica é maravilhosa para você. Também acelera o crescimento capilar. Seu cabelo não está crescendo? Então anota aí essa dica. Fortalece os fios e também diminui o frizz. E o volume do seu cabelo. Se você tem cabelo volumoso e quer dar a ele um aspecto de cabelo mais liso, essa dica é ideal para você. Além desses benefícios, a água de arroz também pode ser muito nutritivos aí para as suas unhas, devido à vitamina do complexo B presente na água de arroz. Olha só quantas dicas importantes! E você deve estar se perguntando como que faz. Para a nossa dica de hoje, você vai precisar aí de 300 ml de água. Vai precisar também de 4 colheres de sopa de arroz. Também vai precisar de um pote de vidro e também desses sachês de camomila que você encontra em supermercado. Para quem não sabe, a camomila tem o poder clareador da pele e também ajuda a acalmar a sua pele, ajudando também a fechar aqueles poros mais abertos que te deixam com cara de velha. Para fazer, é muito simples. Coloque a água para ferver. Quando estiver fervendo, desligue o fogo e coloque dentro todo o sachê da camomila. Depois, quando esfriar e já estiver em temperatura ambiente, você vai colocar em um pote todo esse chá peneirado, junto com 4 colheres de sopa de arroz. Depois disso, basta você tampar e esperar para usar. Por um período aí de 2 dias. Depois de 2 dias, alguns ácidos importantes serão expelidos devido aí à fermentação da nossa receita. Dessa forma, estará mais potente para tratar problemas na pele. Agora, se tu tá com problemas de queda de cabelo, basta você esperar 30 minutinhos para você poder usar e fazer aí uma lavagem diferente no seu cabelo usando a água de arroz. Você vai colocar nos seus fios a água e deixar por pelo menos umas 3 horas. Deixa aí com teu cabelo preso. Depois disso, é só você lavar normalmente os seus fios e repetir esse procedimento 3 vezes por semana. Caso você vá usar na pele, você pode deixar essa receita na geladeira por até 4 dias. Passando esse período, você terá que fazer uma nova receitinha. E aí, gostou da nossa dica de hoje? Se gostou, deixa aqui o teu like. Se você é novo no canal, eu te convido a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo aqui no nosso canal. Qualquer dúvida, vai abaixo nos comentários. Te vejo no próximo vídeo e até mais!